homem que transmite a mensagem de Deus a cada canto do Brasil, graças ao império midiático que ele criou, que é através do rádio e televisão. Fiéis de todo o país reconhecem no apóstolo o dom de cura. O milagre é a realização do impossível, né? Eu não sabia que Deus estava na minha vida para realizar. Valdemiro vale da oração e das mãos como um método para curar as pessoas. Quando para muitos a cura é questão de energia e espiritualidade, onde a fé é primordial, para outros é questão de ciência. É possível que existem pessoas com poderes sobrenaturais de cura? Valdemiro Santiago é um mineiro hoje com seus 61 anos de idade. Ele nunca escondeu as suas origens por ser pobre. Eu não tenho vergonha da minha origem, eu falo quem fui, quem sou, de onde eu vim, o que passei. Uma das maiores humilhações que eu já passei na vida foi desejar comer e não ter o que comer. Aos 12 anos de idade, ele ficou órfão de sua mãe e até hoje ele não esquece das palavras que sua mãe dizia. Eu me lembro que minha mãe ia me bater, que ela era mais nervosa, e meu pai intercedia por mim. É, não faça isso não. Ela batia assim mesmo, mas já diminuía um pouco, né? Ainda garoto, ele se mudou para Juiz de Fora, para morar com seu irmão. Eu e ele, a gente estava num barraquinho, um barraco assim, do lado de uma Febem, lá em Juiz de Fora, Minas Gerais. Eu cheguei da igreja, estava ajudando na igreja. E sabe o que a gente fazia? Eu e ele sozinho no barraquinho. A gente ajoelhava e a gente glorificava a Deus. Em 1979, Valdemiro foi convidado por um pastor da Igreja Universal para participar de um culto. Jovem de apenas 16 anos, gostou muito do que viu em ser cristão e passou a se dedicar à Igreja Universal, virando obreiro tempo depois. E foi em Juiz de Fora que Valdemiro, com seus 17 anos de idade, já sendo pastor, assegura ter descoberto o dom de curar as pessoas. E então, ele realiza o seu primeiro milagre. A primeira vez que eu orei por uma moça, uma jovem paralítica no hospital e ela andou, fiquei bestinha também. Bestinha. Lá em Juiz de Fora. Eu estava sozinho assim, fui no hospital fazer visita assim. Era menino. Tinha acabado de completar 17 anos de idade. E aí fui. Eu nem sabia que ela era paralítica, né? Eu vi ela na cadeira lá, de rodas, mas ela era paralítica há 16 anos, eu acho. O milagre não foi na igreja, e sim numa de suas visitas a um hospital. Ele deu a sua bênção, orando para uma menina de cadeira de rodas, e milagrosamente a jovem se levantou. Aí eu orei e falei, agora levanta um pouquinho, filha. Ela olhou para mim assim e levantou. Aí a família começou a chorar, a enfermeira chorando. Eu falei, eu fiz algum mal? Não, ela não anda. Eu falei, como não anda? Tá andando. Eu falei, Jesus! Assustei. Eu falei, meu Deus, olhei para minha mão e falei, Jesus me deu poder. E assim começou o meu ministério, a minha trajetória. Depois desse milagre, ele não parou mais. E ele ganhou notoriedade mesmo depois que rompeu com a Universal e fundou a sua própria igreja. Enquanto as pessoas se aproximam dessas crenças, outras se mantêm bem distantes e veem nesses casos de fiéis que afirmam receber o milagre a existência de manipulação psicológica por parte dos líderes curadores. Para a psicologia, existe um plano que pode surgir e agrave as pessoas que não conseguem a cura. Ou seja, quando o fiel não é curado, é porque a fé dele não é forte. E então, além de continuar doente, passa a carregar peso de culpa. Isso sem contar os casos em que o milagre é uma farsa mesmo. É uma meia dúzia de endemoniados, de perturbados, que querem imputar crime, culpabilidade, é que inventam isso. E internet, isso é conversa fiada. O milagre é de graça. É de graça o milagre. É pela fé. É fato que a igreja do Valdemiro é conhecida por ter muitos milagres sobrenaturais, mas o que vamos mostrar é algo muito sério, que põe em dúvida a veracidade dos tais milagres. Atenção, quadrilha de Satanás de plantão na internet. Vocês vão ter assunto.
E vamos mostrar que muitas das vezes a cura é forjada. É, mas isso não é novidade não, pois o próprio Valdemiro já foi flagrado em situação parecida. Isso mesmo, ele conta o milagre sobrenatural e ainda mostra a foto como prova. Vamos ver. Quem já ouviu falar numa cidade chamada Chique Chique, né? Acho que é Bahia, quem já ouviu falar? Uma vez uma família falou assim: apóstolo, nosso gado está morrendo, nossa lavoura está se acabando. E o pior é que a meteorologia acabou de dar uma sentença de morte para todos nós lá. Falei, por quê? Disseram que durante um ano não vai cair uma gota de chuva naquele lugar, falaram para mim. Na hora Deus mandou eu falar, eu falei, liga lá e diga que ainda este mês vai chover em Xique-Xique até mandar parar, até pedir para parar. Eu falei, vai chover até cachorro beber água em pé. Quem lembra disso aí? Choveu em Xique-Xique naquele mês. E a meteorologia ficou confusa. Mentira! Deus não depende de previsões de homens. Deus é o poder! Conforme ouvimos, através dos poderes de Valdemiro, choveu em Xique-Xique. Agora vamos ver ele mostrando a foto do cachorro para comprovar a veracidade do que ele falou. Rapaz, acharam isso aí? Acharam essas imagens? Agora tem que elogiar esses caras, hein? Esse daí não é espião não, esse cachorro. Filmaram com celular os açudes, as represas, as lagoas. Eu falei, vai chover até cachorro beber água em pé. Quem lembra disso aí? Show, bebê, nada em pé, olha lá. Mostraram isso aí mesmo na televisão. É, seria um milagre sobrenatural mesmo, se a foto do cachorro não fosse forjada. Bom, pelo menos se tratando do ocorrido em Xique-Xique, já que esse acontecimento foi em Três Vendas, no Rio de Janeiro, e no ano de 2012. Na pressa para sair de casa, ocupar as partes mais altas das casas, muitas pessoas acabaram deixando para trás os animais domésticos. Olha, aquele cachorro ali, segundo os vizinhos, está desde ontem naquela situação, lutando para não morrer afogado. Vem, garoto, vem. Vem nadando aqui que eu te pego. De acordo com essa reportagem, o cachorro não é o registro que Valdemiro falou. O animal foi abandonado durante a enchente em Três Vendas, no Rio de Janeiro. Observe a foto. É a mesma que o Valdemiro exibe em seu culto televisivo. É. Gente, foi falar. Tadinho do cachorro, ele tem culpa, né? Ele tá olhando pra mim, sabia? Rapaz, deu até dó que eu gosto do bichinho. Mas sabe nadar o cachorrinho, sabia, né? Você não sabe nadar, mas ele sabe, ó. Mas o cachorro bebeu água em pé lá em Xique-Xique, ó. Ele de fato cometeu a tal da fake news e passou a imagem do cachorro como prova do seu milagre sobrenatural. Você que é de Xique-Xique? Tá chovendo em Xique-Xique, legal. Tava até rachada a terra, agora tá chovendo, que benção. É? Você tem fé, hein? Que benção. Que você não pode ouvir um profeta ou dar crédito se a palavra dele não se cumprir, porque a de Deus jamais cai no chão, jamais deixa de se cumprir. As escrituras sagradas retratam Satanás como um ser superior a nós. Embora seja um anjo caído, ele é um ser angelical. E a pergunta é, Satanás pode realizar milagres? Estudiosos levantam esta questão através de textos relevantes da Bíblia, que comprovam que Satanás, o grande enganador, pode sim realizar sinais de milagres. Os sinais de milagres se assemelham aos truques espantosos realizados pelos magos do Egito, que buscavam ter os mesmos poderes de Moisés. Vamos ler essa passagem na Bíblia. E o Senhor falou a Moisés e a Arão, dizendo, quando o faraó vos falar, dizendo, fazei por vós algum milagre, dirás a Arão, toma tua vara e lança-a diante de faraó, e se tornará em serpente. Então Moisés e Arão entraram a faraó e fizeram assim como o Senhor ordenara, e lançou Arão a sua vara diante de faraó e diante dos seus servos, e tornou-se em serpente.
E Faraó também chamou os sábios e encantadores, e os magos do Egito fizeram também o mesmo com seus encantamentos, porque cada um lançou sua vara e tornaram-se em serpentes, mas a vara de Arão tragou as varas deles. Mas a igreja atual enfrenta uma grave ameaça daqueles que querem reivindicar o poder e a autoridade apostólica, mas há sim os verdadeiros milagres feitos por Deus, tanto registrados na Bíblia como os que acontecem nos dias de hoje.